Sejam bem-vindos ao canal É isso mesmo, e hoje vocês vão acompanhar a gente numa aventura super animal. Estamos aqui, ó, no aquário de Balneário Camboriú e vamos ver quais animais diferentes encontramos por aqui. Bora lá? Bora! Como chama isso? Axolote. Como chama esse bicho? Axolote? Que diferente, João Pedro. Peixe! É peixe? É? Não é. Olha a carinha dele. Olha a carinha dele. Ele é uma espécie ameaçada, olha. E é carnívoro, hein? Tem um branquinho e tem esse aqui, ó. Que legal. Olha ele se mexendo. Ele, ó, ó. É de verdade, gente. É de verdade. Olha como ele nada com os bracinhos pra trás, ó. Olha só que interessante as informações sobre o axolote. Ele é uma salamandra mexicana. E olha só, não tem pálpebras. Conseguem ver depois da grade? Não tem pálpebras e tem a capacidade de regenerar os membros. Olha que demais, hein? Vamos ver qual será o próximo bicho. Eu estou escutando alguns barulhos. E outra? Gente, como ela é rápida! Ela é muito rápida, você viu? Olha lá, cadê? Sumiu. Achei! Uau! Olha que legal esses peixinhos, eles são fluorescentes, não sei se dá pra vocês verem. Olha que lindos! Uau! Agora deu pra ver melhor, olha! Que lindos, João Pedro! Adorei esses peixinhos, eles são iluminados, olha! E olha quem encontramos aqui, capivara! Cadê a capivara? Oi, olha lá que lindo! A Maria é louca na capivara. Cadê a Maria? Olha lá, olha o outro também, ó. É um peixe diferente. Olha, ele tem um negócio assim na testa dele aqui, assim, ó. Olha esse! Que diferente, ele é branco. Olha lá o outro lá atrás escondidinho. Tem mais um aqui, mais outro ali. Tá vendo que Diferente. parece uma flecha aqui? Verdade. Olha a Parece uma cabeça flecha. dele. É uma bem Aquele é comprida. normal, aquele. Aquele é normal. Esse aqui não é todo xadrezinho, né? E é azulzinho, olha que Olha bonito. aquele azul ali, presente, aqui azul escuro. É, olha que lindo. Mas fluorescente. Agora esse é super diferente, olha. Olha, ele tá super animado. Uau, esse aquário Tô bonito. super animado pra ver um tubarão. Você tá esperando na expectativa do tubarão? Então vamos ver se a gente encontra. Bora lá. Olha que lindo, Guará. Que lindo, olha lá em cima. Olha que legal as calopsitas. Elas ficam soltas. Daqui da esquerda para a direita tem a Aurora, o Mickey e a Mel. Olha Tem a lá. Aurora e o Mickey são pais do chiclete, tá aqui no meu. Posso mostrar? Cadê aí quando eu vi uma... Olha o chiclete, gente. Ele fica grudadinho no ombro dele. Que demais. Olha só, gente, que lindos. Eles ficam soltinhos aqui, voando aqui em cima da gente. Olha que lindos. Olha, eles têm o peito roxo e a cabeça vermelhinha. Olha que legal, eles não têm medo. Olha que demais. Agora vamos entrar no mundo das águas salgadas. Vamos lá. Olha só a loja que encontramos aqui dentro do aquário. Uau, quantos bichinhos lindos. Olha a capivara. Olha ali, Uau, que aquário lindo. Olha, esse é o peixinho do Nemo, João Pedro? É o peixinho do Nemo. Procurando Nemo.
Olha lá, o moço tá alimentando os peixes. Será que o tubarão vai aparecer ali também? Olha só, gente, nós estamos pisando em cima do vidro dos tubarões. É, agora os tubarões. Olha lá ele vindo, olha lá. Tubarão. João Pedro, que quadro lindo, hein? Olha o tanto de conchinhas. Como que eles aparam todo esse tamanho? Não sei. Ó, Aqui é pedra. aqui é pedra? E aí, será que a gente vai conseguir ver o tubarão mais de perto ainda, João Pedro? Você viu a Dory? A Dory tá aí? Tá lá atrás, lá do rabinho amarelo. Aí, ela. Esse aqui, ó. É, aí a Dory. Deixa eu ver. Parece uma folha. Olha a grossura. Vira pra mim, Ele não vira, ele é fininho, fininho. Olha lá. Meu Deus. A grossura. Parece um papel. Parece um papel. Gente. Olha lá, parece que tá impresso. Gente. É o povo. Olha o povo. Como é que o povo faz, João Pedro? Meu Deus. Olha lá, que legal. Olha a estrela do mar, tá mexendo os tentáculozinhos. Aqui, ó. Tá vendo ela mexendo os tentáculos? Olha lá, que paradinha. Olha lá, pega lá, ó. Ela mexe, ó. Viu? Gente, se você olhar de cima assim, ó, parece enfeite. Parece que é de pedra, né? É, olha a outra lá atrás, ó, grandona. E olha o tamanho dessa concha. O que tem aqui? Será que é um tubarão? Pinguim! Olha quanto pinguim, João Pedro! Você tá conseguindo ver? Olha lá, ele vai subir. Ele vai mergulhar, será? Será que ele vai mergulhar, João Pedro? Olha que legal! Que legal! Olha. Olha lá, ele olha por cima, olha por baixo. Klausner do céu, Klausner, perdi o João Pedro. Cadê o João Pedro? Cadê o João Pedro? Sei. Cadê o João Pedro? João Pedro! O que você tá fazendo aí dentro? Com o papai, como que você foi parar aí dentro do aquário? Sai daí! Aí não é lugar de você chegar. Se eu não me engano, esse é o aquário do peixe palhaço, gente. Olha lá o palhaço. Vamos entrar no túnel do tubarão, ó. Vamos ver se ele passa aqui em cima. Ele tá se preparando, que ele vai pegar uma onda agora, ó, pra tirar uma foto. Olha lá, várias poses. Uau! Olha lá, o papai mostrando as poses pra ele. Uau, que ondona! O que tem aí? Água viva, que linda! Olha só, gente! Elas são lindas! Parece uma gelatina transparente. E olha como a iluminação favorece elas. Olha, essas aqui são diferentes. Ah, adorei! Adorei, olha! Olha como elas nadam. Lindas, lindas. Olha esse aquário.